Galera, antes de começar o vídeo, vamos para o desafio do like. O desafio do like de hoje é tentar encontrar a bala fine de minhoca e pegar com esses palitos aqui. Será que eu vou conseguir? Vamos lá, 3, 2, 1 e valendo. Encontrei, encontrei, encontrei. Agora é só pegar, vamos e. Peguei! Parou, parou, parou. Quem conseguiu deixar o like antes que eu pegar essa minhoca, comenta like da minhoca de gelatina. E o desafio do velhote de hoje é. A palavra misteriosa em alguma parte do vídeo. Quem encontrar a palavra, comenta nos comentários qual foi a palavra certa e vamos pro vídeo. Galera, velhote aqui de volta. Eu estou aqui para mais um vídeo super saboroso. Só que antes de começar, galera, quem ainda não se inscreveu no meu outro canal, é só procurar Família Velhote, que vocês encontram meu canal junto com minha mãe e com meu irmão. E também tem meu canal de jogos, que todo dia tem vídeo novo de jogos. Tem jogo de celular, jogo de Roblox, é muito legal. Se inscreve lá, que tem vídeo todo dia. E meu Instagram vou deixar aí na tela, Velhote Oficial. Me sigam lá, que eu posto várias coisas. E hoje a gente está aqui com todas as balas fines que a gente encontrou no mercado, galera. E iremos fazer um super, hiper, mega brigadeiro. Aqui temos os leites condensados. O pessoal gostou muito do vídeo do mega brigadeiro com todos os achocolatados. E hoje vai ser com todas as balas fines. Será que vai ficar bom um brigadeiro de bala fine? Não sabemos. Então, vamos lá. Primeira coisa que a gente vai usar, duas caixas de leite condensado. A gente não vai colocar todas as balas fines. Vão ser apenas um pouco de cada, certo? Então, vamos lá. Colocando aqui toda a caixa. Espero que fique bom o brigadeiro e dê certo. Certo, ok. Uma caixa. Agora a segunda. Vamos lá. Aqui. Acho que isso aqui é o suficiente para poder fazer. Espero que fique um gosto bom. Que a gente vai provar no final. Então, galera, duas caixas. Agora a gente vai colocar as balas finas todas. Ok, agora vamos começar a colocar as balas finas no leite condensado. Vou começar. Galera, comenta aí qual desses é o preferido de vocês. Qual desses doces de bala fina é o preferido? Qual o teu preferido? Meu preferido é a dentadura. Dentadura? O meu é esse aqui, bananas. Comenta aí qual de vocês preferidos, ó. Tem de vários tipos aí. Tem quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tipos. Vou começar com essa aqui, com as minhocas. Vamos lá. Quanto que eu coloco de cada? Não sei ainda. Vou colocar alguns. Aí. Quantos? 4? 5, acho, né? 5, né? 5 de cada. Então, 5 aí. Porque senão, colocar tudo vai ficar Vai ficar mais bala fina mais que bala fina do que leite condensado. Esse daqui é de Coca-Cola, de cola, na esse verdade. é novo, né? É novo. Vou colocar 5 desse aqui também. O cheiro é bom, hein? 4, que são garrafinhas de refrigerante. Então, imagina o gosto. Brigadeiro de Coca-Cola com minhoca, com dentadura, tudo misturado. Para isso que eu trouxe essa tesoura. Se eu ficasse com dificuldade de abrir, para isso que temos. Vamos lá, beijos. Vou colocar ali mais também. 4, 5, né? Ursos. Esse aqui é urso cítrico, porque lá não tinha aquele normal. Então, colocar para deixar o brigadeiro também não tão doce, vai ficar um pouco ácido, né? Vamos de banana. 5 bananas. 1, 2, opa, 3, 4, 5. Ok. Tem as minhocas cítricas para deixar um pouco ácido também, não ficar assim muito, muito doce. Aí ia ficar ruim. 1, 2, 3, 4, 5. Beleza, agora hambúrguer. Hambúrguer aqui a gente vai pegar só. Não é montar um hambúrguer, não. São pedaços de hambúrguer. 5 pedaços. 1, 2, 3, 4 e 5. Emoji.
lá em longe. 1, 2, 3, 4, 5. Esse aqui é de Coca-Cola também. Cereja. 1, 2, 3, 4, 5. Eita, galera, olha isso. Ovo frito. Fazer brigadeiro de ovo frito. Que louco seria, hein? Aqui. Vamos lá. Mais 5 ovos fritos. 1, 2, 3, 4, 5. Amora. Vamos lá de amora, galera. 1, 2, 3, 4, 5. Opa! Caiu aqui, mas esse aqui já foi. Todos já foram, né? Só tá faltando dentadura. E a minha tesoura eu perdi. Dentadura. 1, 2, 3, 4, 5. E finitube. Como finitube é muito grande, galera, eu vou colocar 2. Ou não, vou colocar 3. Ou 2. 3. 3 porque, ó. 1, 2. E o último. 3. Aê! Agora tá pronto aqui. Deixa eu misturar a nossa receita com todas as balas finas aqui. Nosso brigadeiro. Olha isso. Será que vai ficar bom? A bala fine vai derreter e vai dar gosto ao brigadeiro. Será? Vamos lá, vamos ao fogo. Então, galera, vamos lá, vamos ligar o fogo. Ok. Deixar assim no fogo baixo para mexer. Agora vamos lá. Agora a gente vai ter que esperar as balas fines derreterem aqui. Será que vai demorar? Será que vai ficar? Será que o tempo de mistura é igual de brigadeiro normal? Acho que não, acho que tem que deixar um pouco mais, né? Mas eu acho que quando começar a ferver, vai derreter bem mais rápido. Eu vou ficar aqui misturando. Daqui a pouco, quando tiver começando a derreter, eu volto para mostrar para vocês, beleza? Então vamos lá. Galera, o leite condensado já tá mudando de cor. Tá ficando mais escuro, né? Vocês estão percebendo? Eu acho que é o corante da bala fine que tá misturando aqui no leite condensado. Vamos ver como que vai ficar isso aqui. A gente não sabe se vai dar certo. É uma experiência nova, um novo teste que estamos testando aqui. Mas pelo menos a gente comprou. Ó, o finitube aqui, vamos ver como é que tá. O açúcar todo já saiu, hein? Dá pra ver que tá completamente, ó. Bora ver se algum derreteu já aqui. Acho que não, hein? Todos estão ainda normais. Mas pelo menos o corante aqui. Vamos misturar mais aqui, ó. Parece que as minhocas estão derretendo. Ó, aqui tem uma que tá derretendo, essa aqui, ó. Olha isso. Tá derretendo, então tá dando certo. Vai se incorporar ao nosso brigadeiro. Olha aqui. Eita, já tá, hein? Aqui o beijo também já tá, então. Vamos lá. Vamos continuar a mistura aqui do nosso brigadeiro com todas as balas fine. Daqui a pouco eu volto pra mostrar mais como é que tá pra vocês. Galera, olha como é que tá ficando aqui. Tá fazendo chocolate, né? Tá. Esses granulados aqui é daquele da amora, né? Desse, cadê? Acho que não derrete, não. É, não derrete, não. Acho que é disso aqui, ó. Vai ficar crocante. Olha aí. Já tá, ó, a gente tá vendo que o ponto já tá quase... Tá meio que engrossando. A gente vai ver se vai derreter tudo aqui ou não. Mas ainda tem uns que estão aqui intactos, ó, o ovo. Mas já tá quase. Misturar bastante aqui pra não queimar. Tá dando certo. Só espero que o gosto esteja bom, hein? Se o gosto não for bom... Mas eu acho que tá quase tudo derretido. Então, eu vou misturar aqui até derreter tudo. E daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês o brigadeiro de bala fine pronto. Olha aí, galera. Aqueles negocinho das amoras derreteram. A gente pensou que não ia derreter. Ainda tem uns... Acho que isso aqui é fine tudo, né? Não. Mas já tá, ó, desgrudando do fundo da panela. Dá pra ver? Aqui tá. Então, deixa uns pedaços aí de coisa pra ficar melhor. Então, tá pronto. Agora a gente vai deixar esfriar aqui um pouco e a gente vai colocar na nossa forma. Bora lá. Vamos lá?
Agora, trazer para a forma e olha isso. Será que isso aqui ficou bom, galera? Será que a receita... Tá parecendo doce de leite. Tá parecendo mesmo. Doce de leite. Virou doce de leite isso aqui. A gente não vai colocar granulado. Deixa eu só espalhar. Olha aí. A gente resolveu que a gente poderia decorar com as próprias balas que sobraram, né? Então, vamos lá. Uma aí. Acho que uma de cada tá bom, né? Uma de cada, né? São muitas, né? Então, uma aí. Decora nosso super brigadeiro. Aí. Essa decoração tá bem estranha. Vocês teriam coragem de comer, galera? Isso aí, comenta nos comentários se vocês comeriam sim ou não. Bora ver quantas pessoas comeriam esse brigadeiro, quantas não comeriam. Aqui. Mais essa. O que mais? Mais uma dessa, né? Acho que foram todas. Ah, não, tem hambúrguer. Pronto. Tá pronto aí o nosso brigadeiro. Agora a gente vai deixar esfriar um pouquinho. Daqui a pouco a gente vai provar. E galera, ó, o que aconteceu? Derreteu aqui as coisas. Olha isso. Derreteu as balas finas aqui também, ó. Ó como ficou. Ah, não. Isso aqui eu pensei que era o ovo frito. O que é isso aqui? Um hambúrguer? Ah, é o hambúrguer, ó. O ovo frito tá aqui. Ficou... Ficou parecendo um ovo frito mesmo. É, agora tá parecendo um ovo frito de verdade, né? Vamos provar agora aqui o nosso brigadeiro de bala fina. Deixa eu pegar essa parte que pode estar mais fria, né? Vamos ver qual o gosto disso aqui. Será que tá bom? Tá um gosto bem diferente. Tá com gosto de salada de fruta. Gosto de salada de fruta igualzinho, não sei porquê. Acho que foi a mistura dos sabores, formou uma salada de frutas. Mas tá aprovado, tá gostoso. Então espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E é isso. Tchau!